Hoje eu encontrei algumas aves em um lago e a gente começa com essa daí, que é conhecida como frango d'água ou galinha d'água também. E agora aparece mais outra. Acredito que seja um casal. E em seguida, filmei essa linda jassanã, que também estava à beira de um lago. E a gente observa que ela está dando umas beliscadas aí, com certeza se alimentando. E esse aí, pessoal, a gente conhece ele como curutier. Ele estava aí, próximo também do lago, pegando uns gravetinhos para fazer seu ninho. E agora nós vamos ver mais um casal de galinha d'água. Olha que cena incrível. E eu peço a você, pessoal, que compartilhe esse vídeo e nos siga para mais.